Agora é tempo de você acompanhar aquilo que foi destaque pelo Brasil e o mundo no Minuto JR. Foi publicado no Diário Oficial da União pela Presidência da República o decreto que prevê medidas de enfrentamento da emergência em saúde pública e combate ao garimpo ilegal no território Yanomami. Órgãos da administração federal criarão uma zona de identificação de defesa aérea, ZIDA, sobre o espaço aéreo do território durante a situação de emergência em saúde pública de importância nacional na área. O Papa Francisco celebrou hoje uma missa gigante diante de uma multidão de mais de 1 milhão de fiéis no aeroporto de Ndolo, de acordo com autoridades congolesas. O Papa chegou na República Democrática do Congo ontem e usou palavras duras para denunciar o que chamou de colonialismo econômico. O sumo pontífice criticou a exploração dos recursos do país enquanto a população sofre. Após duas ondas de greves na França, o ministro do Trabalho francês, Olivier Dussopt, afirmou que a reforma previdenciária que aumenta a idade mínima no país de 62 para 64 anos é inegociável. O anúncio foi feito hoje, um dia depois de mais de 1 milhão de manifestantes contra as propostas lotarem as ruas às principais cidades do país. Dussopt afirma que a previdência colapsará sem a mudança de idade.